Kiss a boy? I would never do such. Olha, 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 olha quem tá vindo ali. Tropa do bicho, tropa do bicho, tropa do bicho, tropa do bicho, tropa do bicho. Olha, olha o bicho, é da postura do rolo. A mulher dos alemão pia no 8 e ele pia, pia o fim, da postura do rolo. Vai no 20, é da postura do rolo. A mulher dos alemão pia no 8 e ele, a mulher dos alemão pia no 8 e ele. Agora aguenta, agora aguenta. A tropa do bicho já disputa com violência. Agora aguenta. A mulher dos alemão pia no 8 e ele pia, pia o fim, da postura do rolo. Vai no 20, da postura do rolo. A mulher dos alemão pia no 8 e ele, a mulher dos alemão pia no 8 e ele. Agora aguenta, agora aguenta. A tropa do bochecha disputa com violência. Agora aguenta, agora aguenta. A tropa do bochecha